Vamos lá, rapaziada. Estou eu aqui agora para abrirmos... Ai, meu Deus do céu. Caixinhas no CSGO.net com $900 e 6.474 bônus points. Bora lá, guys. Vamos fazer um aprimoramento aqui naquele pique. Eu acho que eu fico satisfeito com uma skinzinha assim de mais ou menos uns... Quantos dólares, Andrezão? $700, God. Uma... Talonzinha naquele pique, $800, acho que tá bom, né? 10%. Oi! De primeira, Andrezão! Chama que chama! $800! Uhul! Ó, $800 agora vai virar a Sport Gloves Red Maze que eu quero e eu já meto o pé. Corre pro abraço. Corre pro abraço, Andrezão. É isso, acabou. Valeu, esse foi o vídeo. Utilizem o cupom GOD no CSGO.net. 40% de bônus no seu depósito. Eu fiz $110 virar $1.600. Apenas. Graças a você. Opa, chegou a luvinha, guys. Ela veio testada em campo com o float 0.35. Float não tá tão interessante, não. Vamos dar uma olhada dentro do jogo agora pra ver se vale a pena ou não pegar essa luvinha. Ela tá meio bem desgastada, né, velho? Nah, tá feia. E aí, chat, devolvo? Pega outra dessa. Fechou. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou recusar essa daqui. Quando voltar pro site, eu solicito de novo. E aí, mano, a gente tem mais 800. A gente pode dar um tiro em alguma case hardened pra ver se vem Blue Gem. E se vier Blue Gem, a gente pega, né? Vamos dar um tiro numa carambite. Vai que vem Blue Gem, tá maluco? 33%. Ei! Ah, hoje é o nosso dia de sorte, porra! Já veio. Toca aqui, Andrezão. Tama, porra. Esperar essa luvinha voltar que eu já pego essa. Vamos tentar outra, então. Agora uma butterfly. Impossível vir também, tá? Nossa, eu joguei $400 nela. Nossa, velho. Eu não vi que era tanto. Pera aí, ó. Falenzão 103. Falenzão 66. 170. 170. A gente vem aqui. Case Hardened. A gente escolhe a Butterfly. Pá, pá, pá. 12% é nossa. Não. Tá, guys. Ó, no final das contas, a gente começou com 900. Saímos com 2.100, tá bom? Tá lindo. Tá lindo. Agora, guys, eu vou fazer... um momento histórico onde eu pego a minha faquinha Emerald da minha outra conta, que foi a conta que eu ganhei, para minha conta principal. Passando assim a faca de R$100.000 para minha conta que eu realmente jogo CS. Mano, eu chego a ficar sem palavras. Tão absurdo. O quão absurdo essa faca é, velho. Tá lá. Inventário. Um novo item. Canivete, borboleta, gama Doppler, Emerald. Tá aqui, papito. Já está no inventário de menino Saulo. Chama que chama que chama. Olha só que coisa doida. Tá maluco? Por que ela tá preta aqui em cima? Não era pra tá assim não, pô. Mas que ficou louca, ficou. Agora tá na conta certa, pai. Irmão. Isso aqui é um absurdo, pai. Kit. Aí, voltou a luvinha pro site, Andrezão. Vou pegar a carambite de $600. Chegou a vaquinha, guys. Vamos aceitar aqui. Calma, vamos ver antes dentro do jogo. Pá. Uou! Tá, porra. Pera aí. Backside. Tem no mínimo 60% blue aí, hein? Vou pegar, vou pegar, vou pegar. Aceitar. Tá na mão. Agora vamos equipar pra ver ela dentro do jogo. Ó. Chama-lhe. Olha que faquinha excelente que ganhamos. É, ganhamos agora. Tá aqui.
E, velho, ó. Você é louco, que carambitezinha maravilinda. A lua eu vou ficar tentando retirar de novo pra ver se vem uma float melhor, tá ligado? Naquele pique, lembrando, quem quiser depositar no csgo.net, deposite utilizando o cupom GOD e você ganha 40% de bônus no depósito. 40% tá bom, né, velho? 40%, depositou 10, ganha 14. Depositou 50, ganha 70. Depositou 100, ganha 140. É isso, naquele pique, rapaziada. Então, cupom GOD no csgo.net que você ganha 40% de bônus. Então, meus lindos, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vou indo nessa. Um beijão do sol pra todos vocês e fui! Tamo junto, bem! Yo no sé, yo no sé, yo. Si fue algo más.